Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui no Fortnite pra ver a nova temporada que chegou. Os servidores deram muito ruim ontem, né? Porque tipo assim, eu tô gravando esse vídeo depois, porque ontem tava uma bagunça dos horários que ia lançar a temporada. Mas tá aí, ó, o trailer, vamos ver o trailer. Ô louco, essa aí ficou da hora, hein? A Medusa, acho que é Medusa. A melhor skin foi o Gluposo. Claro. Tá Lego. Festival. Rock to Rain. Teve atualização nos mods, né? Com certeza. Eu vou gravar um vídeo vendo que chegou nos novos modos. No... olha esse lugar. Olha que top. Aí, ó, tá aí o passe. Caraca, os Zeus, eu achei que ia tá mais feio. Tá da hora, hein? Já vamos comprar o passe aqui, né? Bora, galera. Já comprou um passe. Oh! Passe de batalha desbloqueado. Beleza, comprei. E o primeiro é o Cébero. O Cébero é o cachorro de três cabeças. Eu, se eu não me engano. Eu não sei, mas já vou equipar aqui já. Resgatar. E bom, aí, ó. Nossa, essas skins ficou da hora. Ah, agora é o negócio do passe. A qualidade não tá muito boa. Olha que top, será que tem isso no mapa? Ô louco. Será que tem isso no mapa? Ah, essa aí é a parte lá do trailer que é a parte. Ah, e vai ter um negócio de voo, né? Olha os Zeus, mano. Olha os Zeus, mano. Cadê o Kratos? Lendas imortais. Não, peraí, como é que é? O que que tava escrito ali? Afrodite. O louco. Nossa. Hades. O Hades ficou top, né? Caraca, os poderes, velho. Olha os poderes. Esse poder aí tá doido, hein? Medo, hein? Cébero, que é a primeira skin, né? Que eu tô usando. Nossa, esse lugar aí ficou da hora. Athens. Athens. Eu não conheço. Oh my god. Tem novas. Caraca! Corra, cora. Poseidon. Olha o Gluposo. Deus. Olha. Nossa. Que isso? O poder de Deus também ficou como? Olá! Primeira térmica, nova arma. Acabou. Tá aí. E esse é o lobby do novo passe. É, deixa eu ver se mudou alguma coisa aqui. Opa, mudou. Lego, parte pescar. Lego pescar. Tá bom, lançaram o novo modo, ó. Tá aí, ó, sua skin aí. No modo de Lego ficou meio estranho, mas tá bom. Tá, aqui não mudou nada. Agora vamos ver o passe de batalha. Caraca, ó. Nossa, corra, corra. Ah, skin secreta. Corra, sei lá, corra, sei lá. Como é que fala isso aí? Mas ela é tipo a skin secreta, né? Que não é secreta. Olha esse estilo desse cara. Cébero ficou top nesse estilo, hein? Aqui em breve, né? Recompensas extras. Beleza. Mas aí, ó. Essa prancha atômica, V-Bucks. Mochila, música. Isso aqui tudo é do Poseidon, né? Que é o Gluposo. É, tá da hora a música. Poseidon Magmático. Ficou da hora até. Gluposo, é, ficou top, gostei. Temos essa picareta que é do Poseidon, né?
Com certeza. Mar Áureo. Áureo. Sei lá, mas deve ser do Poseidon. É magmático lá. Salto cadente. Salto cadente, peraí, não apareceu. Legalzinho até. Legalzinho. V-Bucks Zeus. O imortal. Caraca, tio. Esse aqui ficou top, hein? Ó. Tem uns negócios na mão. Isso aqui são recompensas extras, tá? Não sei porque eu comecei pelas recompensas extras, mas. Tem problema. Caçada eterna. Ah, é da mulher lá. Da galáxia. Sei lá. Aí temos aqui todas as skins do passe, né? Os olímpios. Olimpianos, né? Caso. Da hora. V-Bucks, coração cortante, que é a mochila, mochilinha. Muito da hora. Artemis Elysium. Elysium. Caraca, isso aqui ficou da hora, hein? Ó, gostei, hein? Ficou top isso aqui, hein? É carruagem plateia. Caraca, tio, que é isso, hein? Essa aqui eu vou te falar, ficou bom. Não, na moral, isso aqui ficou muito top. Colocou esse cavalo. V-Bucks, voz da Gurguna. Gurguna, acho que é. V-Bucks. Hades Leteu. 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 Hades Leteu. Aí, ó. Muito da hora. Vê. Aqui, 20 dias. Aqui eu não vi direito. Planador lunar. Ícone de estandarte. Relâmpago. Ligeiro. Cébero flamejante. Ficou bonito. Aí, isso aqui em breve. Ah, Kira, corra, sei lá. Tá aí. Agora, passo de batalha. Eu vou pegar 100 V-Bucks. Pronto. 100 V-Bucks. Vamos lá. Cébero. Tela de carregamento. Garras do Guardião. Ó. Ficou bonito isso aqui. Latida tripla. É, o cachorro de tricabeça. Mas não tem tricabeça, né, mãe? Fazer o quê? Mordida do Cébero. Cérebro, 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 será? Motoque infernal. Oh, ficou bonito, hein? Ficou bom. É tipo a do motoqueiro fantasma. Portal de Hades. Ficou legal também. Ficou legal. Aí tem um gesto, primeiro gesto. Caixa de Cérebro. Que isso, hein? Aí tem ele. Tô equipado. Agora, ascensão do Panteão. Que é essa tela de carregamento que eu gostei. Ficou legal. Ícone de estandarte. Garras do Guardião Imortal. Ah, esse aqui é estilo. 100 V-Bucks. Portal de Hades Imortal. Aí, ó. Hades Imortal. Motoque Fernão Imortal. Tá aí também. Ficou bem mais melhor que a primeira, eu achei. Esse aqui. Nossa, bem mais legal também que o primeiro, com o estilo original. Aí tem a Afrodite. Que é a das voadas, né? Que é a do pombo. Que voa. Afrodite. Aí, a tela de carregamento. Hora da selfie. 3, 2, 1. Tique. Ó. Queda apaixonante. É, mais ou menos. Ícone de estandarte. Coração de ouro. Legal. Paixão cortante. Essa aqui parece outra picareta que tem aqui. Aí tem Afrodite. Que é a menininha. Olha lá. Afrodite ficou legal também. Aí tem Afrodite imortal. É, mas tudo imortal. Tá aí, ó.
Tal de carregamento, coração cortante mortal, rosa, colecionadores de corações, paixão cortante mortal, bem melhor que o original. Prancha plantônica imortal, legal também. Balanço romântico. Ah, tá bom, tá bom. Afrodite imortal. Peraí que minha tela ficou preta. Voltou. Afrodite imortal, ó. Ela rosa. Legal também. Aí tem Poseidon. A página 5 é do Poseidon. Tá aí, ó. Muito legal essa tela de carregamento. Swing Free. Swing Free. Legal, gostei, gostei. Voragem de água, né? Água, água, água. Aceno do Tritão. Aceno do Tritão. Legal, legal, legal. Concha aconchegante. Nossa, isso aqui é muito legal. Isso aqui é bonitinho. É o mascote, né? Tridente quebra-coco. Tá aí, ó. Mais um. Poseidon. Tá aí, ó. Tá aí. Ficou muito legal. Não, resgatar a página. Que isso? Muito legal. Muito bom. Parece Peixoto. Agora é imortal, né? Tá aí. Tá aí, imortal. Opa. Pera aí, deixa eu ver um negócio. Não. Como é que vê aqui? Aqui. Ali o Peixoto, Miausk. E ele aqui, Mortal Rosa. Tem mais alguém ali atrás. Levantando. Mas eu levantando o peso, mas eu não sei. Aí tá aí, legal, legal. Ícone de estandarte, né? Aí tem Maré Sombria. Que é a mesma coisa do outro aqui roxo. Aí tem Desafio do Rei Glup. Nossa. É spray, né? Gostei, gostei. Ficou legal, ficou legal. Sem V-Bucks e o gesto. Ó. Ah, legal. Legal, legal. Tem Poseidon Imortal. Ficou legal também. Muito legal. Ah, olha ali o negocinho. Onde fica o bicho ali, ó. Ali. Aí tem Medusa. Ó, Medusa das cobras aí, ó. As cobrinhas. Aí tá aí até de carregamento. 100 V-Bucks. GG. Pedregoso. Ah, é, porque ela transforma tudo em pedra. Égide da Gorgona. Gorgona, sei lá. Tá aí. Espadas escamosas. As cobrinhas ali, ó. As espadas. Olhos de serpente. Medusa. Medusa ficou legal, hein? Ó, os cabelinhos dela. As cobrinhas lá. Oi, eu virou pedra. Medusa Gorgona Guerreira. Gorgona, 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 sei lá. Guerreira. Tá aí. Aqui o gesto. Apareceu. Ah, apareceu no trailer. Pera aí, só que eu não fiz, né? Não fez, né? Pera aí. Tá aí, ó. Ficou legal. Robô. Devia ser uma de verdade, hein? Sem ser robô. Ficou ruim, robô. Ícone de estandarte. Olhar ofídico. Olhar ofídico. Sei lá. Tá aí, olha. É 100 V-Bucks. Espada guerreira. As cobrinhas, só que rosa. Aqui, Medusa Gorgona Guerreira. Prefiro a original. Prefiro a original, hein? Olha, isso aqui ficou muito ruim. Zeus. Chegou no Zeus, mas o Zeus não é o último. Não sei por que tá aqui. Zeus, tá aí, ó. Destruindo tudo com fuzil. É, descida tempestuosa. Pera aí. Aí, ó, tempestuosa. Legal, legal. Como é que essa nuvem vai ficar na frente? É mais legal. Ó, o Jones. Chocante. Tlac, tlac, tlac.
É, legal. Igdi do trovão. Aí, ó, mochila. Legal, legal. Guitarra? Ah, não. Guitarra? Grande Olimpo. É, guitarra aí, deve ser no festival. Raio e trovão. Isso aqui é o Asa Delta. Ó, legal. Legal. Chegamos nele aí, ó. Zeus. É, ficou legal, ficou legal. Mas prefiro do God of War, né? God of War melhor. Isso aqui ficou legal também. Aí chegamos no Zeus Conquistador. Aquele mais velho. É. Até de carregamento. Save Bucks. E tá aí o gesto. Ascensão Trovejante. Que é esse. É o gesto dele, né? Ficou legal, ficou legal. Aí tem o Raio Certeiro. Raios Cortantes. Que é a picareta. Save Bucks. Zeus Conquistador, olha só. Aí tá ele aí, ó. Que é ele em outro estilo, né? Com as bombinhas ali do lado. É, prefiro o original. Artemis. Artemis é a da galáxia. Tá aí a tela de carregamento, ó. Bem legal, gostei, gostei. Mira da caçadora. Precisão portátil. A picareta. Brilho nos olhos. O que é isso? Brilho. É, amor de brilho, bem nada a ver. Lira de caça, que é. Ah, a primeira música é disso aqui, né? É, lira de caça, é esse negócio aí. Lança lunar misteriosa. A dança dela aí, né? É legal. É. É, mais ou menos, é isso aí. Tá aí ela aí, olha só. Galáxias, suas flechas. E é isso, entendeu? Artemis Imortal, tal de carregamento. Olha lá. Lírio de caça imortal, que é outro estilo. Ah, começou imortal de novo. Aí, ó. Ah, agora é vermelho. Né? Antes era azul. Ícone de estandarte, as flechinhas, né? Precisão portátil, imortal, tudo vermelho agora. Agora a menina ficou vermelho. Porque é que é. Planador lunar, imortal. Aí o planador dela. Save Bucks. Artemis Imortal. Bem legal. Mais legal que a original. Gostei. É Hades. Aí, ó. Outra skin boa do passe. Hades. Tá legal essa tela, ó, esse gancho aí, ó. Esse negócio. Fumaça das sombras. Tá aí, ó. Fumaça das sombras. Olha lá. Legal também. 100 V-Bucks. Estígeno. Estigiano. Outra guitarra? Oh, meu Deus. Festival. Mas outra guitarra aí. Legal, legal. Chave de Hades. Aí, ó. É uma picareta, não gostei tanto. Elísio, que é envelopamento. É, mais ou menos. É que tá aí. Raios. Olha só. Ele é a última skin do passe, né? Eu achei que era o Zeus, porque ele é o mais forte. Raios Imortal. Tá aí o cavalo. Sua carroça, seu cavalo aí. Legal, legal. Aí tem a mochila. A mochila que não tinha aparecido, que é a chaveiro cascavélico. Chaveiro cascavélico, que é a cobra, mas sei lá. Rock no mundo inteiro. É o negócio dele. You're all mine. Que isso? Muito estranho, muito estranho, muito estranho. Carruagem voadora, né? Essa aí é a original, a outra é branca, né? Essa aqui é a original, ó. Solta fumaça, legal também, gostei. Save Bucks e ele aí no seu estilo demoníaco. É bem mais legal que o outro aí, ó. Gostei, gostei.
Pronto. Acabou o passe. São esses são os negócios. Aí o resto vem daqui 24 dias, 20 dias. Por aí, essa temporada acaba 24 de maio. Né? 24 de maio. E aí tem as missão e os novos locais são esses dois, são quatro locais. Dois e olha só, é roxo, aqui é roxo, pera, parece. Vou fazer outra coisa pra outro vídeo pra mostrar esse lugar, que é narrativas. 3 dias pra chegar. Semanais, cumulativas, isso aqui pra desbloquear a lhama. E ranqueada. Tá aí, a ranqueada vai dar uma picareta e uma mochila bem legal, que eu vou tentar fazer. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau.